Richard Hollins, da oficina Gas Monkey, criou uma marca. Boom! E um império. Lá vamos nós! Vendendo carros A Gas Monkey se deu bem. e ganhando dinheiro. Aê! Agora ele está iniciando uma nova empreitada. Eu coloco os 200 mil, mas eu dou as cartas. Investindo em oficinas que estão falindo em todos os Estados Unidos. Negócio fechado? Pode crer, cara. Então, Tudo vamos certo, nessa. Neste episódio, É aqui, chegamos. Oficina Blue Ribbon. Só pode ser brincadeira. Se você viu uma oficina falida, já viu todas. Mike Myers, da oficina Blue Ribbon de Bakersfield, na Califórnia, está prestes a falir. O teste representa quanto no negócio? 70% do negócio. E como é que tá o seu equipamento? Tá funcionando? Até o fim do dia, vai saber. Caramba! Cercado por equipamentos quebrados e obsoletos, ele precisa de muita ajuda para manter seu negócio funcionando. Fazer negócio comigo é complicado. Quem manda sou eu. Essa oficina vai ser minha até você me devolver o dinheiro. Tudo isso aqui tem que ir pro lixo. Mas será que o Mike vai se arrepender da decisão quando a reforma começar? E lá vai ele! Naquela hora caiu a ficha. Dupla do barulho ao resgate. Me ligaram de novo da oficina. Vamos dar um jeito naquele negócio. Olha, eu trouxe você para um lugar muito especial, Russell. Aqui é Bakersfield, na Califórnia. Era aqui que a gente vinha? Achei que a gente só tava de passagem. Ah, não. Bom, Bakersfield é uma cidade muito legal. Eu acho que a população é de 400 mil habitantes, então é uma cidade meio grande. E é também uma cidade agrícola e de extração petrolífera, com muitas picapes, muita gente do ramo. Tem um cara que é dono de uma oficina chamada Oficina Blue Ribbon. Ele se chama Mike Myers. Entrou em contato comigo pela internet. Ele me contou uma história incrível, Russell. Como comprou essa oficina há 7 ou 8 anos, mas agora está afundando. Na verdade, o meu negócio é hot rods, mas oficinas assim, que fazem o teste de emissão de poluentes, podem dar bastante dinheiro. Sabe, na Califórnia, o teste é compulsório, ou seja, sempre vai ter clientes e sempre vai dar dinheiro. Tem muitos funcionários ou é uma empresa familiar? Explica aí. Não, acho que ele tem 3 ou 4 funcionários, mais um filho, ou sei lá o quê. Chegamos. Bom, eu já tô vendo uma, 2 Tem oficinas mesmo. de teste que são iguais. Quando eu entrei na rua, eu vi que tinha uma oficina de testes, depois eu vi outra, depois eu vi outra e mais outra. E foi então que eu percebi que tem várias oficinas de testes nessa rua. Meu montão. Deus. Mas não é à toa, hein? Olha o departamento Pois de é. trânsito bem ali. Chegamos. Essa é a oficina AC Delco Blue Ribbon. Só pode ser brincadeira. Olha quanta placa diferente. Tem umas 6 versões diferentes da placa da Blue Ribbon. Olha os logos. Tem uma que é uma fita mesmo, tem uma que não é uma fita, tem uma que tem letras tipo bolhas dos anos 60. Não tem nenhuma identificação dizendo o que é esse lugar. É aqui? Eu Ou- acho que é sim. ou é né? ali? Esse aqui é a mesma coisa. Quando paramos na frente da oficina Blue Ribbon, eu nem sabia qual oficina era, na verdade. Essa aqui tá escrito Universal, então eu acho que é essa Deve aqui. ser. Mas não parece que tá aberta. Esse vidro é horrível. Aqui é a oficina Blue Ribbon? Bom dia, é sim. Meu nome é Lisa Harding e eu sou consultora de serviços. Eu vim falar com o Mike Myers. Será que eu posso entrar Ele deve pra estar lá falar com atrás. ele? Posso ir entrando lá atrás? Claro. Quer me acompanhar? Quero, claro. Bom, eu vou passar pelo meio do seu escritório e depois pelo meio da área dos mecânicos. Depois pela outra área de escritórios, que era no meio da área de descanso. É assim que funciona a sua oficina? A minha não funciona assim. Tudo bem com os senhores? Você deve ser o Mike. Conversamos pelo telefone, é por isso que a gente veio. Tudo bem, Tudo cara. legal? Prazer em E aí, ver. beleza? Muito prazer. Muito prazer. Muito E aí, prazer, como vai? Myers. Como é que vocês Prazer, estão? Dalton. Tudo bom? Tranquilo? Meu nome é Mike Myers. Comprei a Blue Ribbon faz uns 6 anos e meio. Vamos dar uma volta na oficina. Vou mostrar o lugar todo. Blue Ribbon. Dalton, por que não vai achar uma vassoura para varrer o chão? Vai caçar o que fazer. Pronto, então. E quantos funcionários você tem aqui? Temos 5. Lisa e Townie na recepção e 3 mecânicos. 3 mecânicos Bom, são em 3 tempo e integral. meio, né? Beleza, e isso é incluindo você? Eu sou o meio. Você é o meio. Falo que sou o meio mecânico porque sou 70% incapacitado. Eu tava fazendo um test drive um dia e um cara na rua bateu de frente comigo. Entendi. Eu acabei tendo que fazer uma cirurgia na coluna. Às vezes minhas costas travam, eu não consigo trabalhar. E para piorar a situação, minha esposa Alison descobriu que tem câncer de mama em 2012. E tem sido uma batalha. Por causa dos gastos, eu estou com as contas da oficina atrasadas. Estamos por um fio. Eu tenho que fazer dar certo por causa dela, porque eu não posso falhar, não tem opção. O plano de saúde é muito importante. Eu tenho até o dia 3 para arrumar $1.500 para pagar. Senão, ela não vai ao médico dela no mês que vem. Que situação brava. Não, a coisa é brava, cara. É brava mesmo. Olha,
Eu queria muito poder um dia passar a oficina para o meu filho Dalton, mas nessa altura, acho que a oficina nem sobrevive. O Mike está muito sobrecarregado. Todo mundo da família depende dele para ganhar o dinheiro que ele precisa ganhar para manter todo mundo, com o mínimo de conforto. Beleza, então. Vamos ver o resto da oficina. Porque eu vi motores, coisas jogadas pra tudo quanto é lado. E o que rola com esse fusquinha aqui? Comprei o Volkswagen em um leilão do governo. Meu filho Rob me disse, pai, eu quero reformar um carro para o senhor. Ele tinha muitas ideias de coisas para fazer, mas aí ele foi chamado para trabalhar na Flórida e o negócio ficou para mim. É um grande desperdício de espaço. Há quanto tempo isso está aqui? Mais ou menos 1 ano e meio. Espaço é tudo que você tem para vender. Espaço, tempo e mãos que mexem em ferramentas. O espaço é onde você realmente ganha dinheiro em uma oficina mecânica, tanto numa oficina caseira como numa empresa mesmo. E se você não conseguir capitalizar com isso, aí vai estar perdendo dinheiro o tempo inteiro. O que é esse monte de tralha aqui em cima? É o paraíso. Só que não. Tá mais para inferno. Tem um pouco de tudo aí em cima. Tem violão, tem as grades de um Ford, tem um monte de fiação. Quando calcular a metragem daqui, o aluguel que tá pagando, vai ver como sai caro guardar essas tralhas aí. Eu nunca calculei. Tem muito lixo aí. Eu morri de vergonha. Minha oficina tá suja, tem um monte de equipamentos quebrados. E esse torno para freios, está funcionando? Parcialmente. Que maravilha. E esse cara aqui, ele funciona? Esse é o Alejandro. Mas Alejandro. pode chamar de Alex. Alex, Richard Rollins. Muito Tudo prazer. bem com você? Ele é técnico em emissões Isso. e monta transmissões. Você monta a transmissão aqui? Eu não tô vendo nada para trabalhar com transmissão aqui. Eu também não. Ainda não temos. O que mais você faz, Alex? Alinhamento de direção, freios. Fazem alinhamento aqui? Não terceirizamos. É muito trabalho que vocês deixam escapar. Ele não faz alinhamento de direção, ele terceiriza. Ele não tem um lugar para fazer transmissão, ele terceiriza. É muito dinheiro que ele simplesmente está deixando escapar e que ele podia estar usando para ter lucro com essa oficina. E aqui temos seu dinamômetro e o equipamento para testes de emissões, Exato. eu acho. Esse dinamômetro é embutido no chão que usamos para carros anos 99 e mais velhos. E os carros mais novos, depois de 2000, são testados neste aqui, o iOS. Ok. E como é que se faz? Porque não tem esse teste no Texas. Como é feito o teste de emissões? O carro vem até aqui, a gente faz o teste de poluentes e se passar, passou. E se não passar, damos a chance da pessoa arrumar o carro aqui. O teste representa quanto no seu negócio? No momento, eu diria que representa uns 70% do movimento. Na Califórnia, todos os carros têm que passar pelo teste da inspeção a cada 2 anos. E como são 40 milhões de habitantes no estado da Califórnia, aqui tem muito carro para ser testado. Por isso, eu acho que esse negócio pode ser bastante lucrativo. Como é que está o seu equipamento? Está funcionando? Hoje está, mas até o fim do dia vai saber. É este equipamento aqui, o Bar 97. Já foi novo um dia, mas faz uns 30 anos. Quanto custa um novo? Uns 25 mil. Caramba. Má notícia, Mike. Se está para perder seu equipamento, que é 70% do seu movimento, está para perder a oficina. Sabe o que eu não vi até agora, Russell? Eu não vi nenhum carro entrando. Isso não é nada bom. Não, a coisa E tá aqui feia. atrás tem outro elevador velho com um carro nele. O que é que está acontecendo aqui? O elevador está muito velho. Os dentes da engrenagem travaram. Vive falhando. Se quiser ter uma oficina, tem que manter seus equipamentos em ordem. Não interessa se eles são de 1953. E essa cidade tem muita produção agrícola e extração de petróleo. Não tem um monte de picapes aqui? Aqui todo mundo tem picape. O único problema é que com os equipamentos que eu tenho, só posso pegar picapes pequenas. Mas todo mundo tem picapes grandes como a Dodge Ram 5500. Não temos como pegar. O Mike falou que tem um grande segmento da indústria que ele sabe arrumar. Isso é uma ótima notícia, mas saber que ele não tem os equipamentos para fazer, aí não é bom. E o que é que tem lá atrás? São carros que fui acumulando com o passar dos anos em que trabalho aqui. Esses carros são seus? É a maioria. Gostei disso. E essa madeira aqui? Essa porta tá quebrada. Se alguém passar por aqui e chutar esse pau, a pessoa pode se machucar, né? Uma madeirinha fina segurando uma porta de meia tonelada. Mas quem é que faz isso? Você tem alguns carros aqui fora, podem ser vendidos? Não sei se valem alguma coisa. Devem valer alguma coisa, Mike. Vende Nem pro que seja ferro velho. ferro velho. Esse Ford antigo é Não, seu? esse carro é de um amigo meu. Só guardo aqui pra ele. Cobra aluguel dele? Não. Tem um monte de logotipos diferentes. E conta pra gente, de onde vem esse nome Blue Vem Ribbon? da época de escola, quando você ia bem em alguma coisa, como na corrida, você ganhava fita azul de primeiro lugar. Queremos ser os melhores. Mas vocês são? São os melhores? Estão fazendo tudo o que poderiam realmente fazer? Não, Não estão. não. Bom, então não são os melhores. Por enquanto. Agora chega desse papo e vamos falar daquilo que eu gosto, que é dinheiro. Como é que tá esse lugar? As luzes acendem? Não. Foi o que eu pensei. Olhamos tudo na oficina e conhecemos todos os caras e as meninas que trabalham lá. Mas eu preciso falar agora dos detalhes bem chatos. Saber como está realmente a empresa. Conta sobre a parte financeira da empresa. Quanto vocês estão girando em um ano?
Diria que um pouco mais de 600 mil. Tem alguma dívida? Tenho muitas dívidas. De quanto? Estou com o aluguel da oficina atrasado, mas com o que eu tenho em atraso, eu refinanciei minha casa para levantar dinheiro. Uau! Se eu perder a oficina, perco minha casa. Tá usando esse dinheiro para folha de pagamento? Pago meus funcionários antes de pegar qualquer dinheiro e pago o convênio médico antes de gastar em alguma coisa. Sei que é chato falar sobre isso, mas eu tenho que ter as informações sobre tudo que eu tô vendo aqui para decidir se eu entro nessa ou não. O que vamos ter que enfrentar, hein? Se eu não fizer nada para salvar minha oficina, trazer um investidor, eu diria que em 6 meses tenho que fechar. Caramba. A realidade nua e crua é que se eu perder a oficina, perco tudo. Acho que eu já vi tudo o que precisava. O que é que você acha? Já vimos. Eu e o Russell vamos conversar sobre o assunto, tá legal? Valeu, pela atenção. beleza. Obrigado por ter Abraço. vindo. Enquanto o Richard saía da minha oficina, fiquei pensando, será que ele vai voltar? Sem ele, na verdade, a oficina vai fechar. Eu tô que nem aquela música, eu tô um passo mais perto do abismo e estou quase caindo. A coisa aqui tá feia, hein? Pois é, vai ser uma grande empreitada. A seguir, Fazer negócio comigo é complicado, porque a oficina se torna minha. Richard abre o jogo. Naquela hora caiu a ficha. E depois, Tudo que tiver aí, pode jogar fora. É tudo lixo. Não estavam de brincadeira, tudo que estava no chão ia pro e lixo. mais adiante, será que o Mike vai se arrepender de ter fechado o negócio? E lá vai ele! É muito complicado, cara. A coisa aqui tá feia. Pois é, cara. É uma grande empreitada. Eu e o Russell acabamos de ver meu possível próximo investimento, a oficina Blue Ribbon em Bakersfield, Califórnia. Eles só fazem teste de emissão de poluentes, mas depois de ver a oficina e de conhecer o Mike, eu tô achando que é um negócio bem arriscado. Sem ele, a realidade nua e crua é que a oficina vai fechar. Eu perco O tudo. maior equipamento é qual? O de teste? Quanto custa, hein? É, aquele negócio custa uns 30 mil. Ele precisa dele, é uma situação difícil, porque tem muitas oficinas iguais na mesma rua, você mesmo disse. É. Eu nem sabia qual era a oficina dele quando chegamos. No fim das contas, existem muitos concorrentes e aqui ele não tem equipamentos para trabalhar. Ou seja, eu teria que fazer mudanças gigantescas para garantir que desse certo. Mas eu senti que o Mike é muito dedicado e ele quer que dê certo. Portanto, se a gente comprar todas essas coisas, arrumar transmissões, fazer alinhamentos e parar de terceirizar, o movimento dele deve dobrar ou triplicar. Ah, com certeza. Afinal, o local é excelente e parece que o pessoal dele é muito competente. Muito bem. Vamos falar para ele o que achamos. Vamos ter que pegar pesado, hein? Tudo bem. Vamos ver o que é que ele acha. Tudo bem aí? Podemos ter uma conversinha? Beleza, então, eu e o Russell conversamos e eu acho que a sua oficina é muito boa. Acho que dá para recuperá-la. Eu só não sei se vai concordar, porque fazer negócio comigo é complicado. A minha preocupação é que você não está mais trabalhando nos carros como antes, obviamente por causa da sua coluna. Por isso eu acho que não deve mais arrumar os carros. Olha, eu sei que é a sua paixão, mas seria mais valioso para a gente na administração. Naquela hora caiu a ficha. A gente pensou em investir 175 mil do meu tempo, dinheiro e contatos para recuperar essa oficina. Equipamentos de teste, elevadores, máquinas de alinhamento, máquinas de montar pneus, um novo layout, mudar as coisas de lugar, deixar tudo mais confortável para o cliente e deixar a oficina mais bonita por fora. Então funcionaria assim, eu coloco o meu dinheiro, mas quem manda sou eu. Dá um certo medo pensar que um estranho chegou aqui dizendo tenho interesse no seu negócio, mas as coisas vão ser do meu jeito. Ou saio por aquela porta e não volto mais. Bom, as minhas opções são muito limitadas. Eu entendo. Bom, Se for investir, vou fazer o que for preciso para reerguer a oficina. Vou fazer o que ele mandar, porque tá na hora de ouvir outra pessoa para salvar minha empresa. bom, beleza. Vamos lá. Aperta minha mão, é assim que fazemos no Texas. Beleza. Eu vou reerguer a sua oficina, mas antes temos que falar para os funcionários o que está rolando. Eles têm um novo chefe. Ele vai nos fazer trabalhar do jeito certo. E talvez eu precise disso. Não é talvez, é exatamente disso que eu preciso. Alguém que me ensine o jeito certo de fazer e acho que o Richard é a pessoa perfeita. Passam tudo sem reclamar. Tá bom então. Muito bem, pessoal. Podem vir aqui, por favor? Agora é a melhor parte. Vou contar para os funcionários que o Mike acaba de colocar um macaco nas costas, digamos assim. A coisa é bastante simples. Quem manda aqui sou eu, até eu recuperar o meu dinheiro. E tudo que tem aqui vai sair. Então, se vocês têm alguma coisa pessoal, fotos na parede, coisas do tipo, levem para casa até a gente reabrir as portas, porque eu vou jogar tudo o que tem aqui no lixo.
Eu estava preocupada com a chegada dele na nossa oficina. Eu tinha um certo receio. Mas eu espero que isso nos ajude a sair do buraco para que possamos começar a ganhar muito dinheiro. Mike vai entrar 100%. Espero que vocês também entrem, porque vamos ter que trabalar um bocado aqui. Estão animados? Claro. Estamos. Então mostrem. Mostrem pro cara a gratidão. Você fica do lado de lá agora. Pois é, o chefe agora é ele. Agora ele é o Mike, seu colega de Bem-vindo, trabalho. Mike. Parece que eles só trabalham aqui porque é realmente uma grande mamata. E isso vai acabar hoje. Muito bem, podem tirar suas coisas. E daqui a 7 dias vão tomar um susto quando virem essa oficina. Que legal. Podemos ir embora então? Vamos Beleza, embora. até amanhã pra todos. Vamos voltar com o Chris, portanto é bom virem dispostos a trabalhar. Acho que quando o Richard assumir o controle de tudo aqui não vai ser nada fácil. Nada que vale a pena ser conquistado é fácil na vida. E vai botar a gente pra trabalhar. Muito bem, pessoal. Esta é a oficina Blue Ribbon. Espero que vocês gostem. Vai precisar de todas as suas capacidades nesse trabalho, Chris. Espera só até ver. A minha primeira reação na oficina Blue Ribbon. Eu adorei o prédio, adorei as portas na frente, nos fundos. Só que o lugar tá um caos, tá um desastre. Esse é o Chris. Ele vai trabalhar no fluxo de trabalho, na entrada e saída de carros, todas essas coisas. E vai trabalhar com o Russell quando eu não estiver aqui. E os elevadores funcionam? Não. Viu? Ele terceiriza as transmissões, o alinhamento, os pneus e as rodas, mas o maior gasto vai teste ser de emissão de poluentes. com a máquina de emissão de poluentes. Está obsoleta e ele vai perder a licença para fazer o teste, que é quase todo o movimento. O pior defeito para mim, equipamentos quebrados. Assim que eu entrei, eu já sabia exatamente o que eu tinha que fazer. Primeiro, vamos redesenhar a sala de espera para garantir um maior conforto aos clientes. Na maioria das oficinas, isso é ignorado, mas um cliente satisfeito indica para os amigos, ou seja, mais clientes ainda. E na área da oficina, vamos colocar equipamentos de última geração para fazer os testes de emissão de poluentes, permitindo que a Blue Ribbon realize testes e faça a entrada e saída de veículos o mais rápido possível. E quando um carro não passar no teste, vamos equipar a oficina com tudo o que o Mike precisa para realizar os reparos. Existe um monte de picapes nas ruas, mas a oficina Blue Ribbon não tem um elevador para picapes. Por isso eu vou comprar um elevador para picapes de 6 toneladas para que o Mike possa trabalhar nesses veículos maiores e talvez até fazer outros serviços neles. Se a gente conseguir fazer tudo isso, ele vai ter uma oficina que vai faturar de 1,5 a 2 milhões de dólares por ano. Mas esse lugar tem que ficar vazio pro Chris poder trazer qualquer coisa nova pra cá. E na hora que a Junk King chegar, vou deixar os caras tirarem tudo. Muito bem. E olhem só quem chegou. Junk King! Que bom que chegaram. Meu nome é Russell. Tudo que tiver aí, pode jogar fora. Se você pensar, será que eu posso jogar isso fora? Joga fora. É tudo lixo, beleza? A gente leva os seus problemas embora. Avisei eles que os caras do lixo iam chegar. E tudo que tirassem da oficina seria reciclado ou jogado fora. E eles chegaram agora. Não estavam de brincadeira. Tudo que estava no chão ia pro lixo. Misericórdia. Pra mim não tem problema, tá tudo bem. Ele tá nervoso e eu tô animada, sujando as mãos. Eu fico preocupada com ele, porque ele fica numa ansiedade tão grande que a pressão dele sobe demais. Isso é lixo? Não é, não. Se liga, o chão inteiro tem que ficar completamente livre. Jogamos carros fora, 3 ou 4 motores, 2 transmissões, um monte de portas, paralamas, para-choques. Nossa, tem até um carburador no arquivo. Era só um monte de lixo por toda parte. Não vão querer isso na sua oficina, vão? Sei lá, já faz tempo que isso tá aqui. Quando o Chris chega, ele vem com delicadeza. Esse aqui pode ir pro lixo. Eu já chego destruindo tudo. Muito bem, ninguém pode ficar perto desse negócio, tá perigoso. O Mike tá tentando disciplinar os caras com jeitinho. Mas quer saber? Eu tô numa empilhadeira e com um carro que vai ser esmagado. Então, e lá vai ele! Ai, meu Deus. Caramba, que susto. É muita sujeira, cara. É o que dá deixar tranqueira por aí. Quase chorei quando vi aquilo acontecer. Mas é hora de mudança. Isso tem que estar terminado até amanhã de manhã. E vocês ainda nem tocaram ali em cima. Eu acho que o Russell tá aqui pra fazer o serviço. Ele é um grande babaca, se quer saber. Mas ao mesmo tempo precisamos disso. É uma sensação muito louca ver a oficina sendo esvaziada, os elevadores sendo desmontados, toda a iluminação, as coisas sendo quebradas. O Richard não faz nada pela metade. Eu e o Chris também não. E desse jeito conseguimos causar um caos na vida das pessoas. Esse carrinho inteiro vai pro lixo. Tarde demais pra ficar olhando as coisas. E no fim, valeu a pena. Eles conseguiram tirar tudo daqui bem rapidinho e conseguiram ver a diferença na oficina. Como você acha que tá indo? Olha pra eles. A gente já adiantou bem o serviço.
Agora que conseguimos tirar a maioria das coisas da oficina, eu tô achando um monte de peças vendáveis. Por isso eu passei algumas horas hoje de manhã colocando todas essas peças que eu encontrei à venda, ligando para algumas oficinas da região e vamos ver se a gente consegue um dinheiro fácil com essas coisas. Oi, tô procurando o Chris. Sou eu mesmo. George, da German Dreams. E aí, George, beleza? Tudo certo? Você me ligou? Liguei. Eu achei um monte de coisas que esse cara nem sabia que tinha. Dá só uma olhada nisso. Peças da Volkswagen, de refrigeração a ar, de refrigeração a água, motor de perua. Olha só. Tem muita coisa boa. 4 caixas de peças, várias coisas. Tem transmissão, porta e também tem 2 carros, tá? Maravilha. Aí eu pensei em chamar vocês aqui pra dar uma olhada. Talvez fazer uma oferta pra mim. Talvez a gente faça uma grana. E aí, o que você achou? Vamos ver o que tem por aí. Então, vocês querem se livrar dessas coisas? Me livrar? Não. Vender. E eu tenho um monte. Tá bom, então. Vamos ver os carros que você disse que tem. Beleza. Um deles é bem louco, hein? Um Bradley GT de fibra de vidro. Tá montado, dos anos 70, hein? A gente vem nessas oficinas e eu fico muito chateado porque eu vejo peças que valem um bom dinheiro, carros que valem um bom dinheiro, ferramentas. E eu quero tentar conseguir alguma grana com isso, se der. Porque essas coisas vão pro lixo mesmo. Então por que não ganhar uma grana extra? Eles estão parados aqui faz anos, foram abandonados. E eu não quero mais nada aqui. Ainda tá com a transmissão? Aham, tá com a transmissão. E o cárter tá bem seco. As portas não foram instaladas? Parece o De Volta pro Futuro. Eu também sou dono de oficina. E quando eu posso fazer algum tipo de negociação, fazer uma grana extra, eu começo a me empolgar. E eu te dou o reboque também, se você levar tudo. E tá querendo quanto? $1.200. Tá meio salgado. Eu tô vendo só um monte de trabalho. Então, eu posso dar 400. $400? Caramba, só a transmissão já vale 400. Você sabe disso. O telefone não para de tocar. Tem um monte de gente querendo essas peças Volkswagen. Não tem como vender por $400, cara. Dá, ele falou $400. Muito menos do que eu esperava. E eu falei, nem pensar. Então não vai rolar tudo por 400. Não dá, tudo não dá. Porque tem o motor, as peças, 2 carros e ainda tem mais peças. Olha, se tiver mais peças, a gente pode até conversar. $1.200 é muito dinheiro. Eu não sei se dá pra pagar isso. Que tal se a gente fizer por 600? Não, nem chegou perto. Nem chegou perto. Olha só, George, só isso aqui. Só isso vale 1.200. Só esse carro. Pode até valer 1.200 se tiver todo arrumado. E eu tô explicando pra ele. Você pode ir pra casa hoje, vender todas essas carrocerias e recuperar toda a sua grana em um dia. E se a gente fechar por 1.000 com a entrega? Não, eu não quero entregar nada. $1.000, você leva, chama os caras da sua oficina, vem até aqui, tira o carro daqui e tem que ser hoje. Eu tenho que ganhar cada centavo pra esse cara. Você sabe que é um bom negócio. Sabe de uma coisa? Vamos fechar. Tá fechado. Cara, eu valeu. Que agradeço. E cadê a grana? Eu trouxe sim. Em dinheiro? Em dinheiro, toma. Você é o cara. Vamos lá. Beleza. Vamos tirar isso daqui. Opa. Vamos nessa. Rolou uma certa negociação em relação ao preço. Acertamos em $1.000 em dinheiro e tá bom. Afinal, é liquidação total. Eu tenho que tirar essas coisas daqui. Eu preciso de grana. Esse é o nosso trabalho. Estamos aqui no meio do San Joaquin Valley, em Bakersfield, Califórnia, trabalhando na recuperação da oficina Blue Ribbon. Ontem conseguimos tirar tudo da oficina. Vamos para a próxima etapa da transformação. Essa etapa será gigantesca. Iremos refazer todo o piso da oficina. Hoje a Maddox veio com suas lixadeiras incríveis. Elas são impressionantes. Mas além das lixadeiras comuns, tem as de controle remoto. Ela é capaz de passar as lixas pelo piso sempre no mesmo ritmo e velocidade. Tudo depende do sistema. Se 2 operadores estão trabalhando na mesma velocidade no sistema, o operador também pode olhar para o chão e verificar se está ficando com o desenho que ele quer sem ter que parar a máquina. Eles lixaram e rasparam nada menos que 7 milímetros do concreto. E agora, a Surface to Surface vem e aplica o revestimento de resina na oficina e na recepção. Esse acabamento de epóxi é muito durável e altamente resistente a manchas. Coisas como pingos de óleo são super fáceis de limpar. Olha, parece uma calda doce. É verdade. E ela já está pronta para ser aplicada? Sim, maravilha. senhor. Já que não vamos poder entrar na oficina até a resina secar, precisamos adiantar o máximo possível do lado de fora.
Eu odeio pintar. Preferi arrancar as unhas dos dedos a pintar. Mas sabe como é, né? Alguém tem que fazer isso. Como a tristeza diminui quando é dividida, eu chamei o Dalton, filho do Mike, para ajudar. Eu vou te apresentar o seu novo amiguinho. O pincel. Já usou um pincel na vida? Não. Normalmente não gostamos de incluir os donos ou os parentes e amigos nessa parte, mas como o Dalton talvez seja o dono dessa oficina um dia, precisa conhecer tudo. Perfeito. Tudo bem aí? Tá sim. Richard resolveu pintar de vermelho porque chama a atenção e com mais de 20 oficinas iguais na mesma rua, precisamos de destaque. Mas também escolhemos essa cor porque essa oficina tem um certificado Star. O vermelho é a cor de fundo do certificado Star. Eles atendem os padrões de desempenho mais elevados, segundo o Departamento de Reparos Automotivos da Califórnia. Eu vou ter que dar umas 5 demãos nisso aqui. E ainda nem tomei meu café. Esse lugar aqui é muito bonito, Mike. É verdade. O Mike tá meio tenso com tudo que estamos fazendo por aqui, mas eu achei melhor tirá-lo um pouco da oficina. E além disso, eu tenho negócios para discutir com ele. Olha só, Mike, eu tenho algumas ideias que eu quero discutir com você. Temos que trabalhar de um jeito diferente do que você tem feito até hoje. E a primeira coisa que veio na minha cabeça é... Sabe quando a gente abaixa o preço do teste de poluentes para chamar mais clientes? Então, eu quero fazer de graça. Geralmente não dou nada de graça. Valorize meu trabalho. Eu quero usar o teste de poluentes como chamariz. E como vai ser o primeiro de muita gente, a maioria vai acabar não passando. Tá dizendo que quem não passar não tem que pagar? Exato. Bom, eu não sou a favor de ficar oferecendo coisas de graça o tempo todo, mas tem mais 50 oficinas naquela rua oferecendo exatamente a mesma coisa que a Blue Ribbon oferece. E às vezes, como dono de um negócio, você tem que ser criativo. Você vai ganhar dinheiro com quem passar, e com quem não passar, você tem chance de arrumar o carro da pessoa. Quero que o carro entre na oficina para eu dizer ao dono o que precisa arrumar. Faz sentido. E ganhar o cliente. É. Agora que ele me deu a ideia de fazer o teste de graça para os veículos que não passarem, talvez seja a hora de inovar e ser diferente. Vamos oferecer muito mais serviços, com equipamentos melhores e com muito mais rapidez do que qualquer um nessa rua. Fora isso, o Departamento de Trânsito faz checagens. E são empresas exclusivas para cada tipo de serviço. Se a gente conseguir fazer esse serviço, cativar o público, a 500 metros da sua oficina, você vai ser o único a fazer os testes de poluentes. Eu falei com eles e o cara que está atualmente fazendo os testes de poluentes vai sair daqui uns 2 meses. Daqui 2 ou 3 meses eu quero ter condições de fechar esse contrato, porque custa uns 580 por mês e com o serviço de conversor catalítico, você já paga isso. Só 1 por mês é tudo que você precisa para ficar empatado. Tudo que vier depois disso é lucro. Beleza, vamos nessa. Beleza, tá bom. então. Acho que a melhor coisa em toda essa experiência foram alguns conselhos do Richard para o negócio. Conversar com alguém que é bem sucedido no ramo é valiosíssimo. Não tem preço. Vamos nessa, então. Parece que é Natal. São seus presentes. Vocês chegam como se fosse a Cruz Vermelha. Quando os equipamentos novos chegam, é emocionante. Porque vai fazer uma diferença muito grande nessa oficina. Significa que precisamos ter muita estratégia na instalação dos elevadores. Você aponta e a gente levanta. 1, 2, 3. Ele ganha grana no teste de emissão de poluentes. E ele quer testar picapes. Tem que ter essas portas bem na frente. As picapes entram, as picapes saem. Serviço bem rápido. É por isso que ele não precisa de nenhuma área para fabricar peças. Tudo bem. E lembra, se os elevadores estiverem vazios, eles podem passar por aqui. Porque o que eu quero aqui, Russell, é tirar vantagem dessa fluidez do ambiente. Nós já estamos acostumados com oficinas que ficam tão grandes depois que as esvaziamos que o Chris pode pôr tudo em qualquer lugar. Essa oficina é tão apertada que é uma questão de centímetros. Tivemos que posicionar o elevador com precisão para o Chris poder aproveitar o espaço exatamente como ele quer. Não, eles vão ficar aqui. Vamos colocar 1 por vez. Como 70% do movimento da Blue Ribbon é para fazer o teste de poluentes, temos que garantir que o equipamento que faz o teste fique no melhor lugar para maximizar o seu uso. Beleza, Dalton. Esse é o equipamento mais importante da oficina. Esse é o equipamento da Opus. Ele faz o teste em tudo quanto é tipo de carro. Legal. Eu fui lá buscar o Dalton porque, assim, quando o pai dele chegar, que é o dono da oficina, ele pode mostrar o que aprendeu e como pode gerenciar a oficina dele adequadamente. Então é tudo? Ele faz o teste em tudo quanto é tipo de carro que entrar aqui? Ele faz. E nesses sistemas é tudo sem fio, o que torna tudo um pouco mais rápido. Sem fio é a melhor opção. É aqui que isso vai ficar? Eu adoraria que ficasse aqui.
Tem um problema, pelo visto. Nunca tínhamos instalado um equipamento de testes. E quando planejamos a disposição da oficina, decidimos colocá-lo encostado na parede. Mas agora o Chris quer que fique bem no meio da oficina. Melhor que este sistema de análise fique posicionado do lado do motorista dos veículos. Tá, então preciso trazer toda a fiação até aqui e depois vou precisar do quê? De tomada 110? Isso mesmo. Mudanças de última hora nunca são coisa boa. Nesse caso, vamos ter que mudar toda a saída da fiação da parede para o meio do salão, onde eles recomendaram que o equipamento seja instalado. Ainda bem que vimos isso agora. Tá certo, então eu vou ver isso. Precisa de mais alguma coisa? Não pode ser tão simples assim. Não, não é mesmo. Mas eu só vou reclamar quando eu estiver lá fora. Até mais. A instalação do equipamento vai afetar tudo o que eu preciso fazer aqui. Porque agora eu tenho que trazer mais fios, instalar o ar comprimido, tenho que mudar as portas dos banheiros de lugar, montar os balcões, pintar as paredes. Tem tanta coisa para fazer que já tá tudo se amontoando. E o dia que eu pensei que eu ia ter, um dia a mais para os detalhes, eu já não vou ter mais. Não, espera aí. Esse cano inteiro tem que ficar 2 centímetros mais para cima. Agora talvez nem dê para cumprir o prazo. Depois eu ligo para você. Eu acabei de chegar na oficina nova. Tá certo, até mais. Faz 5 dias que eu assumi o controle da oficina. Eu vim aqui hoje para ver como estão indo as coisas. Só temos mais 24 horas até reabrir e começar a trabalhar. Ô, Chris, por que a gente não tira isso? Aquelas faixas ridículas que estavam lá na frente continuam lá. Não demora tanto assim para você tirar umas faixas. Achei que você queria que deixasse. Não, elas são muito feias. Pelo menos vamos colocar umas faixas novas que combinam com o que estamos fazendo. Aí o Richard chegou e me chamou lá fora da oficina. E claro, a primeira coisa que ele falou foi: caramba, vocês deram duro por aqui, hein? O estacionamento e o mural ficaram lindos. Só que não. Ele veio reclamar das faixas que eu achei que ele não queria que tirasse. O que tá rolando aqui? Eu acho que o Russ deve estar por aí. Você tá trabalhando mesmo, hein, cara? Pois é, de vez em quando é bom, né? Isso aqui, você pôs no piso? Isso aí, bem embaixo. No piso. É. Bom, mudou a porta do banheiro, né? É, eu tô vendo. Eu dei uma volta no prédio e gostei do que o Russell fez na recepção. O balcão foi virado ao contrário. Tá tudo muito bonito. Mudamos o lugar de entrada pro banheiro e os armários serão usados de outra forma. Mas de que cor vamos pintar isso aqui? Essa cor é tipo um bege ou o quê? Eu não sei se tô gostando da cor das paredes. Bom, é essa cor que vai ter. O Richard foi pra oficina depois de passar pelo escritório e a primeira coisa que falou foi: é dessa cor que vai ficar? Mas é claro que é dessa cor que vai ficar. Tem bagunça aqui pra todo lado e vocês têm 24 horas. Eu viro à noite aqui até amanhã cedo se precisar, cara. Vai ser puxado. Você vai virar à noite aqui, você também. Pois é. Eu vou ficar no sítio com o Mike falando sobre negócios. Tá um dia tão lindo no sul da Califórnia. Tá, vamos trabalhar. Só que não parece que a gente tá na Califórnia. E não é mesmo, cara. Isso parece mais... Inferno? Mike, eu andei pensando, um dos nossos planos para a nova oficina é ter uma clientela fixa. 70% do movimento pode até ser dos testes de poluentes, mas o trabalho constante é o que queremos ter. Para ser bem sucedida, a Blue Ribbon vai precisar fazer mais do que testes de poluentes, e o melhor jeito de ter um movimento fixo é trabalhar com frotas de empresas. Aqui tem picapes que não acabam mais, indo para todos os lados, transportando produtos agrícolas, transportando óleo. E é esse mercado que queremos. É claro, isso tem muita lógica. E por isso nós vamos conversar com um fazendeiro que tem uma frota grande de picapes. Beleza. Fiz algumas ligações e pedi para um amigo entrar em contato com uma empresa chamada Murray Farms. Eles têm 23 picapes na frota. Se a gente conseguir fechar 4 ou 5 contratos com empresas desse porte, vamos ter um bom movimento fixo para pagar as contas. E os testes de poluentes e os serviços que entram com eles, bom, vão ser lucro. Eu acho que eles plantam de tudo aqui. Laranja, cereja... Ah, é? Como é que vão? Que bom que vieram. Você deve ser o Sean. Sou eu mesmo. Richard Rollins. Oi, Sean. Mike Myers. Muito tudo prazer, bem? Mike. A Murray Farms existe há 23 anos. É uma fazenda com administração familiar. Estamos reformando a oficina Blue Ribbon, perto do departamento de trânsito. E a gente queria falar com você. Nós trabalhamos com todo tipo de veículo. É o seguinte, trabalhamos com a mesma empresa faz uns 5 anos, mas eles vão parar esse ano. Estamos no mercado procurando outra empresa. Nós podemos atendê-los. Tem uma verba para gastar com seus veículos por ano? Eu diria que nossa verba é cerca de $5.000 por ano por veículo. Beleza, muito bem. Bom, se formos cuidar de 23 picapes e eles têm mais ou menos 150 mil por ano para dispor, poderemos ter a nossa margem de lucro com isso e, ao mesmo tempo, sermos justos com eles e ter um cliente durante muito tempo. A grande vantagem com a gente é que o nosso teste de poluentes é de graça. E agora eu passo a palavra para o cara que vai cuidar disso tudo.
Eu não estava preparado, não sabia que vinha para cá para vender meu peixe, mas se tem uma coisa que eu sei é que isso é um negócio e é para ganhar dinheiro. A vantagem de trabalhar comigo é que eu sou honesto. Não somos uma oficina que faz coisas desnecessárias e queima os seus $5.000. Vamos manter os seus veículos rodando, fazer a manutenção. Quero ser a oficina que você procura e não vai se preocupar com nada. Qualquer coisa no seu veículo, nós vamos dar um jeito. Eu quero a sua confiança. Tá legal. O que estamos procurando é lealdade. Sou 100% leal a meus clientes. Faço o impossível para atendê-los. Se precisar de alguém para buscar um veículo, trabalhar no fim de semana se um veículo quebrar de madrugada, se eu tiver um contrato com você, vai ter o meu celular e não dou para qualquer um. Eu agradeço muito e valorizo a atenção aos detalhes. O Mike disse que pode oferecer um serviço de qualidade. Ele tem alguns pontos muito promissores e depois nós vamos conversar. Vamos analisar e depois entraremos em contato. Maravilha, mas lembre-se, Blue Ribbon, mantenha o nome na cabeça. Muito bem, foi um prazer. Entraremos em contato. Obrigado. Tchau, até mais, gente. Até mais. O Mike foi muito bem. Eu acho que enquanto o Mike ficar em cima da coisa, dizendo, deixa eu ver sua picape e te dizer o que eu posso fazer, não vai te custar nada. Eu acho que pode ser aquele empurrãozinho para fechar o negócio. Vamos nessa, cara. Vamos lá. Tá bom. Muito bem. Rock, fala aí. Gostei muito do que a 360 Wraps fez com o logotipo na parede, mas você precisa ir mais pra lá. Aí mesmo, pronto. Nesse lugar tá ótimo. Tá ficando tarde. São 16 horas até a reinauguração da oficina. Tem muita coisa para fazer. Montar os vasos sanitários, instalar os acessórios, prender os espelhos, instalar as portas e checar os escritórios. Tá precisando do quê? Ver se os telefones e computadores funcionam, prender a TV na parede, ver se tá tudo pintado, se colocar o acabamento no piso, se todos os equipamentos já chegaram e se todos os equipamentos já funcionam. Caramba, é da Robin, né? Aham, é um aparelho de carga para recarregar a bateria. Vamos ver onde ele vai querer isso. A gente tem que verificar se tá tudo certinho de cabo a rabo. Vai, dá a volta. Tô na tua cola, chefe. Vai lá. Pouco tempo e um monte de coisas para fazer. Ele vai adorar quando ver isso aqui. Pode crer. Não quero correr até o último minuto para tentar fazer as coisas, mas vou ter que virar à noite para poder deixar tudo em ordem. É, ficou da hora. Agora vamos fazer outra coisa. Oficina Blue Ribbon. Onde a gente toma café por aqui? Vamos precisar. A seguir... Essa semana foi bem puxada. Essa oficina estava uma verdadeira zona e vocês tinham muitos equipamentos quebrados. É hora do Mike e da sua equipe voltarem para a oficina. Beleza, pessoal. Vamos ver como ficou. E vamos lá, podem virar. Oficina Blue Ribbon. Oh, meu Deus. Olha só as... Muito bem, Mike e equipe, essa semana foi bem puxada. Essa oficina estava uma verdadeira zona e vocês tinham muitos equipamentos quebrados. A Blue Ribbon não estava ganhando o dinheiro que precisava ganhar. Hoje é o dia D aqui na oficina Blue Ribbon. Toda a equipe da oficina parece bastante animada. Beleza, vamos ver como ficou. Podem virar. Oficina Blue Ribbon. Ah, linda. Legal. Oh, meu Deus, olha essa placa. Olha só as portas. Meu Deus do céu, olha o lugar! A primeira impressão é simplesmente fantástica. Tá bem marcante. Uma das melhores coisas que descobrimos enquanto reformávamos a oficina Blue Ribbon é que essa foi eleita a melhor oficina daqui de Bakersfield. O Richard é sempre muito criativo em se tratando de marketing. Sensacional. Legal. Nós elegemos a melhor e colocamos isso na parede. E aí, o que acharam do novo logo da 360 Wraps? Eu adorei. É bem alegre, chamativo, diz, venham me conhecer. Mas diz isso aí mesmo. Tudo que fizemos na fachada, desde a reforma do pavimento até a sinalização, deixou tudo mais convidativo. Arrumamos as portas e agora elas estão novas. E a Valley Stripping colocou um asfalto novo. Se gostaram disso, ainda não viram nada. Vamos ver lá dentro. Entramos na recepção e na mesma hora todo mundo ficou bem animado. Ai, meu Deus! Cara, olha o piso. Olha só isso. Nem sei o que dizer, eu tô sem palavras. Agora, quando os clientes chegarem, não precisam atravessar a recepção para usar o banheiro. Podem sentar aqui, tomar um café e ver TV. Sem ter pressa para sair daqui. E o principal, vou indicar vocês e também vou voltar sempre. Criamos uma máquina de ganhar dinheiro aqui. Sensacional, agora é só ligar a máquina. Ainda não viram a melhor parte. Vamos ver lá dentro. Agora tem uma oficina de verdade lá dentro. Vamos começar com a Deus. área de descanso. Muito legal. Colocamos essa janela aí de propósito, porque eu não quero ninguém se escondendo aí dentro. É pra entrar aí, fazer um lanche e voltar logo pra ganhar dinheiro. E Dalton, você e o Mike venham aqui. Vejam isso. Bom,
Se é que vocês lembram, essa é a sala onde eu conheci vocês. E eu chamo essa sala de central de comando. Instalamos um sistema de segurança de última geração para vocês, que pode monitorar tudo do lado de dentro e do lado de fora, daqui da mesa e também pelo celular a qualquer hora. Tem uma estante que combina com os outros móveis e podem ver tudo o que acontece. Já que vocês já viram pela janela, vamos dar uma olhada na nova oficina. Ah, meu Deus! Venham aqui para absorver tudo melhor. A oficina Blue Ribbon em seu melhor momento. Era aqui que vocês tinham aquele fusquinha velho, né? E agora tem uma área completa de trabalho com os melhores equipamentos da Range, máquinas para montagem de pneus e lavagem de peças, e um compressor de ar case e tubulações de ar, para garantir que todos os equipamentos tenham toda a potência necessária. O que acharam do piso? Tá maravilhoso. Mais bonito do que o da minha casa. Surface to Surface aplicou. É de carbonato e é fabricado pela Rhino Lines. Ficou muito fantástico. ótimo. Quero que esteja assim toda vez que eu vier. E agora, na frente de vocês, está o equipamento de alinhamento da Bandpack. Não vão mais precisar terceirizar serviços de alinhamento. E vão poder trabalhar com as picapes grandes, não é, Chris? Picapes grandes e até limusines, de tão grande que é. Depois, aqui no meio, temos 2 elevadores Bandpack. Assim, podem entrar dos 2 lados. Vão ter um fornecimento contínuo de produtos Savoline e todas as estações estão equipadas com um gaveteiro para armazenar ferramentas. Coisa fantástica. Vocês pensaram em todo mundo. Muito bem, agora o melhor. A parte que estava dando mais problemas era, obviamente, a que envolve os equipamentos para fazer o teste de poluentes. E aí chamamos os nossos amigos da Opus e compramos um equipamento de $35 mil. Isso aqui é tudo novinho em folha, pronto para usar e de última geração. Vocês tinham a segunda geração, que é uma tecnologia de 15 anos atrás. Essa é a terceira geração, para atender todos os carros antes de 99. Mas é tudo novinho e funciona. E compramos também RAP, da Drill Technologies. E esse aqui, Michael, é para fazer atendimento remoto. Ele faz tudo sem fios. Dá para fazer lá no estacionamento. Sensacional. Esse aqui é um equipamento de última geração. É fácil de usar, é remoto, tem rodinhas, tem tudo o que é necessário. E o Mike é o primeiro em Bakersfield a ter um. O pessoal da Opus me falou que vocês podem fazer 50 testes por dia, a $40 no mínimo, então 40 vezes 50 por dia faz as contas. É muita grana. E além disso, temos esse equipamento da Ranger para trabalhar com freios e esse carregador de baterias Robinair. Isso aqui é dinheiro muito, mas muito fácil. Sabe, Isso aqui você é só tem muito que fazer procurado. assim e fazer assim. A oficina tá elegante e agora vocês também vão ficar elegantes. Eu não sei se sabem ou não, mas eu tenho amigos da Diggers, eles fizeram novos uniformes. Deixamos a oficina bonita, mas precisamos deixar os funcionários bonitos também, porque cada um usa um tipo de roupa e assim não parece um ambiente profissional. Mas graças a Diggers vai parecer. No fim, eu gastei muito dinheiro e estou apostando bem alto no Mike, no Dalton e em todos vocês, é claro. Temos a oficina com a tecnologia mais avançada nessa rua, o melhor equipamento para testes de poluentes, o melhor para alinhamento. Podemos encarar qualquer serviço. Não precisamos terceirizar nenhum tipo de serviço mais. Nunca mais. É hora de começar a trabalhar. Então, ponham os uniformes e vamos abrir a oficina e começar a ganhar dinheiro. É, com certeza. Vamos lá, pessoal. Vamos trabalhar. Prontos? Agora é hora de abrir as portas e dizer à comunidade que nós estamos aqui e prontos para trabalhar e começar a ganhar dinheiro. Eu espero que a Blue Ribbon seja um grande sucesso e que possa passá-la para o seu filho Dalton, que está aqui. Tendo dito isso, eu acho que deve cortar a fita, porque afinal você trabalhou bastante. Demorou, pode deixar. Já usou isso alguma vez? Não, mas eu acho que não vai ser tão difícil. É só levantar e cortar. Eu tô aqui para dar a notícia de que todo mundo em Bakersfield tem uma nova oficina na cidade. E é aqui, se chama Blue Ribbon, e tudo graças ao Richard. E aí, acharam o quê? Essa é a melhor das melhores. Legal. Eu não sou do tipo que faz nada pela metade. Se eu vou fazer uma coisa, eu vou fazer essa coisa direito e da melhor forma possível e com todo o dinheiro que eu tiver. Isso não era uma oficina quando eu entrei aqui. E investimos tudo o que era necessário investir aqui. Eu acho que o investimento chegou a 175 mil. Mas agora tá com cara de oficina e eu tô torcendo para que o investimento compense. É um carro da Califórnia. É muito bom finalmente ter o equipamento e o know-how para fazer minha oficina crescer. Eu tô com esperanças para o futuro, vendo todos os pontos positivos. Tenho a chance de dar uma vida bem melhor para minha família. Nem sei o que dizer, só obrigado, Richard.